Então tem esses dois aí, pessoal, para fazer. Só dei uma olhadinha aqui nesse 29, que eu quero comentar uma coisa com vocês. Acho que foi o Rafael que me perguntou da aula passada sobre o amperímetro aqui, né? É, na verdade ela quer dizer. É que ele não soube, no exercício que eu passei para o bolsista ali, ele tinha as polaridades do amperímetro. Mais ou menos, daí como ele não conseguiu botar isso aqui, ele botou só o sentido da seta. Tá, então tem uma polaridade. Daí coloque no desenho de vocês aqui, ó, agora eu vou explicar o que significa, tá? Essa polaridade do amperímetro aqui, ó. Que essa setinha quer dizer isso, onde está o topo da... Assim que ele quis dizer, na verdade, no desenho dele, né? Mas não é uma simbologia padrão. Onde está a ponta da seta é o positivo do amperímetro. O que, que esse exercício está dizendo? Ele está dizendo que o cara foi lá com o amperímetro, certo? Abriu o circuito e inseriu o amperímetro aqui, ok? E colocou o positivo do amperímetro aqui em cima e o negativo aqui embaixo e mediu 1,7 amperes nesse amperímetro e 1,7 nesse daqui, certo? Daí, por convenção, o positivo no amperímetro, a corrente entra pelo positivo, certo? Então, se ele mediu 1,7 positivo, significa que a corrente está entrando de 1,7 nesse sentido aqui. E aqui, nesse caso aqui, o meu 1,7 está entrando no amperímetro nesse sentido, entrando pelo positivo. Certo? Então, na verdade, é só isso aí que vocês precisam saber para o exercício. Porque se eu disser só esse amperímetro, está medindo 1,7. Só que vocês não sabem qual é o sentido que está passando pelo amperímetro, né? Ele entra sempre pelo positivo. Daí, como ele não conseguiu botar no desenho de vocês aí o positivo e o negativo, ele botou a seta dessa forma. Mas o positivo, nesse caso, é em cima, embaixo, aqui na direita e na esquerda. Daí a corrente entra pelo positivo no amperímetro. Beleza? Daí o que, que ele quer saber desse daqui? Quer saber que vocês calculam o R1 e o R2 de vocês. E nesse daqui, aí é parecido com aquele que a gente já resolveu, né? Ele quer que vocês determinem o valor dessa tensão aqui. Vê, tá? Eu vou dar um tempinho aí para vocês calcularem e vou fazer aqui o que o colega pediu por nós ali, o exercício anterior. É que é o contrário, acho que a setinha está ao contrário ali do circuito, né? Ele botou, não sei o que ele fez aqui. É mais aqui, menos aqui. Aí sim. Aí a tua corrente vai estar nesse sentido. 1,7. Isto. 1,7 para cá, 1,7 para cá. Isso aí. 15 quilos. Deixa eu olhar aqui, eu não lembro de cabeça, eu quase nunca uso essas regras de divisor de tensão. O que é uma resistência negativa?
Se tu quer saber a tensão no R1, tu pega a tua tensão total, que é da fonte, multiplica por R1 e divide pela soma. Se tu quer saber a tensão no R2, tu pega a tua tensão total, multiplica pelo R2 e divide pela soma. É isso daqui. Eu não lembro de cabeça, que eu quase nunca uso. A corrente, que é a divisão de corrente, que é o contrário, né? É, a corrente da fonte é fácil tu achar, né? Porque tu tem 1.7 para cada lado, então a fonte tem que estar injetando corrente ali, né? Os 3,4 ali. Tá entrando em 1. Entrando em 5 aqui. Essa aqui que é? É IS. Ele chama de IS? Que é a fonte dependente, depois eu acho. Não, a fonte dependente é o IBD. Entre S. É o IVD porque. Ah, tá. Chamada IVD. Igual a I8. Igual a I8. Quem é o IVD aqui? O IVD a gente tem uma fonte de tensão, né? A gente não vai conseguir aplicar, não tem nenhum resistor aqui para a gente poder aplicar os. Calcular a corrente em cima do resistor. Então, como tem esse nó, esse só a fonte de tensão aqui, a gente faz um super nó. Ou seja, a gente vê quem é esse nosso IVD. Esse IVD vai ser quem? Vai ser essa minha corrente que está entrando aqui, essa e essa daqui. Certo? IVD está saindo ID. Isso aqui é ID? Isso. ID também está saindo. Está saindo... I9 e 6. Igual a I9 está entrando, né? I9 está entrando... E essa aqui é o I6, que está entrando também. Mais I6. Tá, mas nós temos que achar uma relação para aquele I6 também ali, né? Porque é esse I6 aqui. Esse I6 a gente tem uma fonte de tensão aqui no meio, né? Então nós vamos ter que achar uma relação para ele. Vamos fazer o seguinte. Tá, I1 a gente tem. Tá, vamos colocar aqui primeiro para ver quem é que está faltando. Quem é o I1? É 0... menos V1 dividido por 5. IS é V1, é V4 menos V1 dividido por 3. O IVD, vamos isolar aqui. IVD é I9 mais I6 menos ID. O I9 vai ser essa mistura aqui, né? Esses dois. O I6 vai ser daqui e o ID vai ser daqui. Tá, é que nós vamos ter que fazer várias eliminações aqui, né? Vamos começar por aquele I9 ali. O I9, que é essa corrente que está aqui, é o I8. Isso aqui é o I7, tu colocou nesse sentido? Então, I9 é I8 mais I7, né? Beleza, tá vendo? Colocar... I9 é igual a I8 mais I7. Então, vamos lá. IVD é igual a I8 mais I7 mais I6. O I6, que é essa daqui. Vamos ter que achar uma relação para esse I6 também. Tu tem uma fonte de tensão e tu tem um resistor aqui, né? Pessoal, assim, ó, quando eu tenho uma fonte de tensão e um resistor nessa malha onde eu quero calcular a corrente, eu faço a seguinte forma. Eu boto uma outra variável aqui onde conecta os dois, tá? Então, o último nó é o V6. Não tinha nenhum V7 aqui, né? V7? É, tá. Então, vou colocar aqui, ó. V7. Quem é que vai ser a minha corrente que está passando pelo meu I6? É a corrente que está no resistor de 9, né? Quem é a minha corrente que está no resistor de 9? É V3 menos V7. Então, V3 menos V7 dividido por 9. Certo?
Só que daí eu inseri uma nova variável aqui. Só que dessa variável eu vou tirar uma relação a partir dessa fonte de tensão. Quem é que vai ser o meu V7? O V7 eu consigo tirar uma relação daqui, ó. V7 menos, que é o nó positivo, menos o V6 é igual a 2Vx. Isso é uma equação. 2Vx igual a V3 menos V6. É, mas não é porque tu tem esse resistor de 9 aqui no meio, né? Então sempre que tu tiver esse caso com uma fonte de tensão com um resistor junto, eu resolvo dessa forma, eu boto um outro nó ali para poder calcular a queda de tensão em cima do resistor, né? E depois eu tiro uma relação dessa fonte. Tá? Só vou me ajudando para a gente não se perder. Então aqui é uma equação, certo? O I6 calculado e o ID é essa daqui. O ID é barbado. O ID é V3 menos V4. E por que o V7 está ali... V7 menos V6 para dar o 2Vx, porque daí a relação que eu tiro da fonte de tensão vai ser sempre o meu nó positivo menos o nó negativo, sempre, certo? Daí a corrente aqui no resistor, sim, eu fiz V3 menos V7. Vamos substituir isso aqui agora. Vai dar um emaranhado isso aqui, mais IVD. O IVD então é I8, olha só, como eu tenho esse I8 aqui e tenho do outro lado, eu posso cancelar esses dois I8, né? Posso, né? Então eu já vou sacar fora ele. Vamos botar direto o I7 aqui. Cadê o I7? I7 é essa minha corrente aqui. Que é V2 menos V6 dividido por 8. Então I7 é V2 menos V6 dividido por 8. Mais... Ali não é V6 menos V2? Está saindo do... Menos V3, menos... Pode falar. Não é V6 menos V2, que daí o ICS está... Ah, isso, desculpa, é V6 menos V2, isso aí. Então aqui é V6... Isso aí, obrigado. V6 menos V2 dividido por 8. Entendeu o que eu fiz até agora? Então, de repente, o que tu tinha ter perdido foi nessa daqui por enquanto, né? Que tinha dado diferente. Então aqui, ó, temos uma equação do nó 1... Duas equações que a gente tirou desse Vx. Vamos continuar aqui. Nó 2, lá em cima. Nó 2 eu tenho I8, chegando, mais I7, igual a I9. Já tem essa equação aí. Que é I8 mais... É, já tenho, né? Então acho que essa não vai nos ajudar em nada, porque a gente fez isso aqui um super nó, na verdade, a gente juntou, né? Tá, então acho que essa não vai nos ajudar em nada. Vamos pro nó 3. Na verdade, o nó 2 e o nó 3 é o mesmo nó, né? O nó 3 eu acho que também tá aí. O nó 2 e o nó 3 são os mesmos nós, né? A gente só chamou de nome diferente. Não. Vamos direto pro nó 4 aqui. Se faltar a equação, a gente volta depois. Nó 4. Aí sim, entra ID. Entra os 2 amperes. Entra o IS. E dá o dó. Esse IS e entra o I2 aqui, né? É, eu chamei de ID, mas é I delta aqui, né? Entra I2, né? É isso, né? Entra essa, todas as correntes estão entrando. Igual a zero. Quem é o ID é V3 menos V4 dividido por 4. Mais 2, mais o IS que é V1 menos V4 dividido por... 3. E o I2 que é 0 menos V4 dividido por 2. Então aqui tiramos outra equação igual a 0. Nó 5. Nó 5 está entrando o I3. Entrando o I4, que é essa daqui, e está saindo o I. Os 5 amperes. O I3 é 0 menos V5 dividido por 6. O I4, aí o I4 a gente vai ter que fazer o mesmo raciocínio que a gente fez anteriormente, né? Quem é o meu I4? O I4 é essa corrente que está descendo aqui. Então é I1 que está entrando no nó. Essa daqui é igual a I3 mais I4 mais I2, né?
e 3, mais e 4, mais e 2. Então eu botei aqui o U. Ah, o U está saindo também, né? Isso, isso. Então todas elas estão saindo do nó, né? Então é tudo isso aqui, né? Sai 1, sai 3, sai 4, sai 2. Então I4 é menos I1, menos I3, menos I2. É isso daqui, né? Quem é o I1? I1 é 0 menos isso, 0 menos 1. Então é I1. Vamos colocar aqui I4 é menos 0 menos V1 sobre 5. O I3, essa daqui é 0 menos V5 sobre 6. E o I2 é 0 menos V4 sobre 2. Vamos substituir isso aqui agora. Então o I4 vai ser V1 sobre 5, mais V5 sobre 6, mais V4 sobre 2. Igual a 5 isso. Mais uma equação. Falta o nó 6, né? E falta quadro para isso. Bom, mas é que uma hora a gente vai, pode ser que precise, né? Deixa eu botar aqui. Nó 6. Então, nó 6, saio 2 amperes. Sai 7. Sai 7. E sai 6. E sai... Essa daqui é o nosso I6, né? A gente já botava para cima, né? Sai o I6 e entra os 5 amperes. Então, 2 mais I7... I7 é V6 menos 2, o I6 está para cá, então é V7. Ah, então não sei se a gente não tinha botado trocado ali, que o I6 na verdade está subindo, a gente tinha determinado. É, o I6 está subindo, então aqui o nosso I6 é V7 menos V3, né? É, então lá onde... tá trocado, né? Por isso que eu pensei, acho que foi isso que tu tinha falado antes, né? Então só vamos colocar aqui, V7 menos V3... dividido por 9, igual a 5. A gente tinha usado o I6 aqui no nó 3. Tá, só vamos confirmar de novo. O I7 é V6 menos V2 dividido por 8. I6 daí é V7 menos V3 dividido por 9, igual a 5. Deixa eu só achar onde é que está o I6 daí, que a gente precisou. O I6 está aqui. Então é IVD igual a I9 menos 6 menos V6. Então aqui, ó, esse meu I6 é V7 menos V3, na verdade. 7, então aqui é V7 menos V3 dividido por 9. Porque o I6 ele vem nesse sentido aqui. 6 V7 menos V3. Tá, tá certo, era só isso aqui que precisava trocar. Então nós temos uma, duas, três... 4, 5 equações. E agora tem que tirar as equações dos V aqui, né? Dos VD e do VX. É, VD vai ser isso. V1 menos V4 igual a VD. O VX vai ser V1 menos 0 igual a VX. E tirar uma para o ID também, né? Que meu ID vai ser V3 menos V4 dividido por 4 igual a ID. ID é a corrente. Porque tem uma aqui, ó. Essa fonte aqui depende do ID, né? Daí o ID nós vamos ter que tirar daqui. Aqui tu tem que tirar uma equação daqui, né? Dessa fonte também. Que V3 é 0 menos V5 igual a 4ID. Então, acho que a princípio vai fechar. Sério, mas dá bem mais trabalho, né? Porque tem esse monte de super nó aí. Igual... Potência igual a tensão vezes corrente, né? Então 300... Igual a V... V... Tá, que é o 3,4 ali, né? Quanto que deu essa tensão? 88,235 milivolts. Volts, né? Isso. Não podemos acertar em tudo também, né? 88, tá. Vou fazer isso que tu fez então. Tu achou, pegou essa corrente, multiplicou por aqui e achou a tensão, né? Isso. Quanto que deu aqui? Isso, ali deu 20... Não me lembro mais quanto. Certo, daí tu pegou a tensão, então a tensão do R1 é o teu VF menos a tensão daquele resistor de 28 ohms lá. Certo, isso aqui daí deu quanto a tensão do R1? Deu... É os 88 menos 47, deve ser isso daí. 40,63. 1,63 volts. Igual a R vezes 1,7.
Daí, para te achar aquela corrente, tu fez R vezes I. Então, é 40,63 igual ao resistor que tu quer saber, vezes a corrente, que é de 1,7. Quanto que deu isso? 23,9 ohms. Tá. E o R2? Quem calculou o R2, vocês, como é que chegaram no R2? Como sabe que a tetona em paralelo é a mesma tensão dos três resistores. Certo. Aí eu calculei a corrente nos dois resistores que a gente conhece. Isso. Então aqui... Tá, vamos lá. Então essa corrente aqui, daí tu pegou a tensão, que é de 88,235, e dividiu pelo resistor, né? Resistor, isso. Deu quanto de corrente aqui? Deu 0,93. Certo. Fez o mesmo raciocínio pra cá. Isso. Ele deu 0,57. 0,57. Certo. Aí eu disse que o 1,7 é a soma das três correntes ali. Então esse 1,7. Certo. Então esse 1,7 aqui é igual a esse 0,93. Vou fazer aqui em cima. Então 1,7 é igual ao 0,93 mais o 0,57 mais a corrente do R2. Isso, né? Isso. Quanto que deu aqui? Resistor 2 ele aplicou o nó aqui, né, pessoal? Então ele está vindo com esse 1,7 aqui, né? Então esse 1,7 vai se dividir aqui, aqui e ali. Certo? Quanto? 0,2. Então tem 0,2 amperes aqui. Tendo a tensão, tendo a corrente, tu achou a resistência, né? R2 então vai ser 88,235 dividido pela corrente, que deu 400 e... Isso daqui é o que ele quer saber. Aqui é 0,8 V delta. V delta está aqui, ó. E o que ele quer saber é esse valor aqui, tá? Dependente aqui que é de 0,005 V, né? Isso aqui é só 2 V. O V daqui é V de volts. Bem simples, tá, pessoal? Vamos atribuir uma malha para cada um. Vamos chamar essa aqui de I, já que é a nossa própria corrente I lá da malha. Aqui, chamar de I2 e I3. Dessa primeira malha aqui, a gente vai tirar, a corrente está saindo pelo positivo, então é 2, menos 15K vezes I, menos 733I, saindo a corrente pelo negativo da fonte, negativo, menos 0,005 vezes V, tudo isso igual a zero, certo? Da malha 2, eu já sei que a minha corrente dessa malha é a própria fonte de corrente. Porque aqui eu só tenho a fonte de corrente, né? Então, só que está no sentido contrário, né? Eu poderia ter atribuído ela nesse sentido aqui também. Daí ficaria igual. Mas vou atribuir nesse sentido sempre horário, certo? Então, nesse caso, como a minha corrente é no sentido contrário da fonte, então, meu I2 é igual a menos 20I. Certo? Malha 3, só queda de tensão, menos 60K. Vezes I3 menos I2, menos 40K vezes I3, isso igual a zero. Quem é a minha fonte dependente? Uma, duas, três, quatro equações e quatro incógnitas. Então é só organizar aí e calcular I1, I2, I3 e I4. I1, I2, I3 e V. Colocar esses valores aqui. I1 é 1,5 vezes 10 a menos 4. O I2 I3 é menos 1,8 vezes 10 a menos 3, V menos 72. I2 vai ser menos 20. Calcular isso.
Calculem para mim, por favor, menos 20 vezes 1,5. Dá 30, né? Menos 3. Será que eu calculo? É, menos 3, né? Menos 3 vezes 10 é menos 4. Essa 31 é bem simples, por quê? Porque a gente vai conseguir fazer uma super malha aí, né? A gente tem duas fontes de corrente aqui, que essas duas fontes de corrente a gente vai conseguir eliminar devido à super malha. Então, atribuímos as correntes, e 1, e 2, e 3. Só que vão conseguir eliminar essas duas fontes aqui, porque a gente vai conseguir ficar com uma super malha inteira, certo? Vamos resolver primeiro a super malha aqui, depois a gente tira a relação daquelas duas fontes, que é sempre o mesmo raciocínio. Tiramos fontes decorrentes, a gente vai ter que tirar equações para elas depois, certo? Então, começando por aqui, 193, positivo, já que está saindo pelo positivo, menos 4 e 1, menos 2,5 e 2, menos 2 e 3, corrente saindo pelo negativo da fonte, negativo, menos 8 e 3, menos 7,5 e 2, menos 6 e 1, igual a zero. Isso é da super malha. Agora tiramos relações das fontes de corrente que a gente eliminou. Primeira delas, qual é a corrente que está no mesmo sentido da fonte? O I2. Então, o I2 menos o I1, que está no sentido contrário, igual a 0,4 V delta. Próxima fonte, qual é a corrente que está no mesmo sentido da fonte? I3. Então, aí I3 menos I2 igual a 0,5 amperes. Quais são as fontes dependentes? É o V delta e o V teta. Então, tiramos uma equação para cada um deles. Onde é que está o V delta? Está lá naquele resistor de 2 ohms. A minha corrente que eu vou usar está no sentido correto do resistor, ou seja, está entrando pelo positivo da fonte que eu estou calculando? Tá. Se está entrando pelo positivo da minha tensão da fonte, então fica, está no sentido correto. Então, V delta é I3 vezes 2. Se essa corrente, se essa polaridade tivesse trocada, tivesse menos e mais, a minha corrente que eu estou usando, que é o I3, estaria entrando pelo negativo da fonte. Aí seria negativo aqui na equação. Certo? Fala. Qual é a resposta assim? E uma equação agora para o Vθ, que é desse resistor aqui. Agora aqui sim, ó, a minha corrente está entrando no negativo da minha medição. Então, o meu Vθ vai ter que ficar negativo. Menos 7,5 vezes o I2. Então, aí, a princípio, nós temos todas as equações. Uma, duas, três, quatro, cinco equações, três correntes e mais duas variáveis dependentes. Certo? Então, depois, a questão de organizar isso daqui, tá? Vamos colocar aqui direto, nós calcular aquele V0. I1, I2, I3, V delta e V teta. Então, está aqui todas as equações, né? É só questão de organizar e jogar na calculadora. Vamos ver, então, o I1 é 2 amperes, o I2, 12 amperes, o I3, 12,5, o Vθ, menos 90, e o Vδ, 25 volts. Certo? E ele quer saber o V0. Como é que a gente pode calcular aquele V0 ali? Resolver aquela malha, né? Qualquer uma delas, né? Como o nosso V0 está nas duas malhas, a gente pode escolher qualquer uma delas para resolver, né? Vamos resolver pela primeira, né? Que a nossa corrente está entrando pelo positivo dela, já fica positivo. Então, como esse V0 está nas duas malhas, pessoal, a gente pode resolver ou analisando essa malha ou essa, porque a gente quer saber a tensão em cima dessa fonte decorrente, né? Então, como é que ficaria? Vamos usar essa primeira aqui, ó. Então, fica 193 positivo, que a minha corrente está saindo pelo positivo, menos 4 vezes I1, quem é meu I1? 2. Minha corrente está entrando pelo positivo, menos 6 vezes a minha queda de tensão aqui, que é I1. Vai pelo negativo, né? Tá certo.
Isso aí, obrigado. É o mesmo raciocínio, né, Guris? Sai pelo negativo da fonte, então é negativo. Igual a zero. Então, de novo, corrente saiu pelo positivo da fonte, positivo. Quedas de tensão sempre negativas. Como a minha corrente está saindo pelo negativo da minha medição aqui, vai ficar negativo ali, menos V zero. Aí eu tenho essa queda aqui de baixo, que é 6 vezes I1 também. O I1 a gente já achou que é 2, né? Agora é só resolver isso daqui. Passo o V0 para lá. Isso aqui vai dar 173 volts.